E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá monstro. Vocês estão me pedindo isso há muito tempo e agora eu vou mostrar pra vocês, entendeu? Pintou a oportunidade de eu gravar isso aqui pra vocês, porque eu já era pra ter trago há muito tempo, mas beleza. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos entrar aqui na nossa base aqui, vou mostrar pra vocês o que que eu vou mostrar aqui, beleza? Mas antes, eu gostaria de pedir mesmo de coração pra você, galera, deixar o like aí, compartilhar o vídeo com um amigo de vocês e se inscrever no canal. Marca o sininho, galera. Vocês estão assistindo o vídeo e não estão dando like. Dá essa moral aí, é rapidinho, vai ajudar demais o canal se você der um like aí no vídeo. Beleza? Você que é meu inscrito aí, dá essa moral aí, dá o like aí. O vídeo tá pegando 10 mil visualizações com 1000 likes, galera. O que que tá acontecendo? Ajuda o Tubarão, ajuda o Tubarão. É o seguinte, aqui tá os 5 baús que eu fiz, aquele baú novo aí, né? Que eu falei que era baú de Halloween, top demais. E eu vou estar mostrando pra vocês o que eu tenho aqui, o meu arsenal, beleza? Nós vamos começar aqui, ó, dessa aqui. E a gente vai testando cada arma que eu tenho aqui, beleza? Lembrando que nesse baú aqui eu coloquei somente as que eu tenho cheia, 100%, tá? As que estão surrada, vazia, eu deixei pra depois, beleza? Então vamos lá rapidão aqui, ó. Vamos lá pegar aqui, olha isso, galera. Eu tenho essa daqui, ó, arma improvisada, possui uma estrutura simples, mas é uma arma letal quando usada corretamente, beleza? Vamos testar ela aqui e vamos ver aqui como é que ela funciona, beleza? Ó, olha isso, ó. Ela dá tipo, dá um disparo e depois ela pega e solta. Repara lá, galera. Tá vendo na imagenzinha ali? Deixa eu vir mais pra cá aqui, ó. Olha isso, ela tá vendo? Sai um foguinho no meio dela e depois ela dispara. Arma sinistra, sinistra mesmo. Vamos agora nessa daqui que é a arma mais sinistra do jogo, galera. Essa arma aqui, no momento aqui, ó. Deixa eu botar aqui pra baixo aqui, que aí vai dar pra ler a descrição dela, beleza? Olha isso aí, ó. VSS Vitorez. Fuzil de precisão silenciado. Ideal para operações especiais. Dano 50. Velocidade de ataque 2. Rapaz, vamos botar com equipar aqui, beleza? Show. Olha isso aqui, galera. Olha que arma top. Eu só tenho 3 que eu tô gastando. Vamos lá. Olha isso, cara. É muito top. Essa fumacinha ali na frente mesmo. Beleza. Pô, a nossa máscara dá pra acender ali, né? Porque quando a gente vai nas paradas, ela fica acesa. Rapaz, muito top mesmo. Eu até que não tenho muita arma não, porque eu gasto muito também, né? Apesar de eu farmar demais, beleza? Vamos equipar aqui, que essa aqui tá usada. Essa aqui tá usada, que eu peguei no vídeo passado. Eu peguei lá no caixote lá, beleza? Aqui nós temos as nossas Glock. Eu tenho essa Glock aqui comum. Tem essa Glock aqui modificada, que dá dano de 20 também. A de cima também dá dano de 20. E a velocidade é 3.3. Vamos ver essa daqui, ó. Velocidade também 3.3. Vamos ver essa outra, 3.3. Essa daqui é velocidade. Não vi nada de diferente aqui. Não sei por que modificar. Será que cabe mais? É, com certeza cabe mais, né? É porque essa daqui é silenciosa. E essa aqui tem um pente. Entendeu? O pente dela é maior. Vamos lá, vamos testar essa daqui, galera. Vamos testar essa daqui, já que a gente tá aquela ali, beleza. Uma bloquezinha normal. Ó, se liga o barulho, ó. É, moleque. Top demais, hein, galera? Top demais. Agora vamos ver essa daqui, ó. Vamos ver essa daqui. Vamos equipar ela aqui. Vamos ver, hein, galera, ó. Ó, silenciosa mesmo, ó. Caraca, muito top, cara. As cápsulas caindo ali no chão ali, cara. Caraca, muito louco. Esse jogo tá espetacular. Tá muito monstro mesmo esse jogo. Vamos de novo aqui. Vamos voltar aqui. Aqui eu mostrei o baú das Glock. Agora nós vamos no baú aqui da... Da espingarda, né, galera? A espingarda, que ela tira 70 de dano. Ela dá 70 de dano, mas ela tem velocidade muito curta aqui, ó. Vamos ver, ó. Arma com cano de alma. Arma com cano de alma. Costuma ser usada pela polícia, entendeu? É uma 12, na verdade, né, cara? É... Alma lisa, né? Não sei o que significa isso aí, alma lisa. Beleza. Utilizada pela polícia. É, moleque. Arma sinistra. Polícia dos Estados Unidos. Vamos lá. Ó. Ela, a velocidade dela, repara aí, galera. Repara no tiro dela ali, ó. Não sei se vocês estão reparando ali, ó. Olha lá. Vai vários estilhaços. Tá vendo aí, ó? Por que que ela não dá dano em área? Ela dá pra poder dar dano em área, cara. Dependendo de como tivesse o zumbi perto de tu ali, era pra pegar 2, 3 de uma vez, né? Tinha que rever essa parada aí aqui, filho. Cara, muito top mesmo essa arma aqui. Vamos lá, vamos de novo. Vamos equipar aqui com... Voltar, né? Pra voltar ela pra lá. E aqui, galera, nós temos a nossa... A que eu mais gosto, assim. A arma de fogo não é que eu mais gosto, é que eu mais utilizo. Por isso que eu tenho pouca dela, beleza? Ó, eu tenho a AK-47. Vamos ver aqui, ó. AK-47 é a descrição dela. Pô, tá deu ruim aqui, ó. Ó, a velocidade dela é 8.3 e um dano de 15. Vamos ver essa daqui, ó. Essa daqui é a AK-47 modificada, mira laser. Olha isso, ó. 8.3, 18 também de dano. E vamos nessa aqui. Essa aqui tá com pente mais carregado. Tá vendo aí? Tem dois pentes ali. Se eu não me engano, é assim, ó. Carregador aumentado, tá vendo?
carregador dela tá aumentado a fuzil soviético simples. Camarada confiava em todas as batalhas. O que acontece, galera? A AK-47 e a M16 sempre brigaram no mercado mundial para se dizer qual é a arma mais letal, a arma que mais top no jogo. E a pesquisa colocou como a AK-47 a arma mais sinistra de todas, entendeu? Inclusive nas guerras, cara. Muito top. Vamos ver essa daqui, ó. É um dano de 15 com silenciador, entendeu? 8.3, toda com 8.3. Vamos equipar aqui, vamos lá, vamos ver aqui, ó. Vamos ver, ó. Cara, olha isso, galera. Olha isso, que lindo. Moleque. É muito tiro por segundo. Vamos trocar aqui, vamos pegar essa daqui. Vamos equipar, beleza. Show, e agora? Olha essa tá com mira laser, tá vendo aí, ó, galera? Ó, olha lá, vamos ver ali que tá na sombra do baú. Olha lá, mira laser, beleza? Agora vamos lá no baú aqui, vamos ver. Vamos equipar aqui rapidinho, quero ver essa daqui. Dá dano de 18, hein, galera? Dá dano de 18. Vamos equipar essa daqui, beleza? Show, e agora, galera? Essa daqui. Ó. Ah, moleque, essa daqui tá carne de pescoço. Vamos comer uma paradinha aqui, galera. Vamos comer uma paradinha aqui, show. Beleza, vamos lá. Eu vou fazer a gameplay, tá, galera? Relaxa. Valeu, relaxa. Essa daqui é mira laser. Olha isso, silenciador e mira laser. Ah, nossa, daqui é só com silenciador. Olha o barulho que ela faz, cara. Olha o barulho que ela faz. Top demais, cara. Top demais. Muito top. Galera, vamos na última agora. Infelizmente, falta uma arma pra mim. Eu não tenho, né? Mas fazer o quê? Eu não consegui ela ainda, mas quem sabe eu consigo ela no jogo. E aqui tá a tinta aqui, porque eu vou pintar o baú de preto. As armas baú de preto. Olha isso, galera. Eu tenho a M16 modificada, fuzil automático americano. Último bastião da democracia no mundo. Ó, rapaz. Cadê? Deixa eu jogar ela aqui pra baixo aqui, galera. Porque eu boto o dedo ali, o dedo fica em cima. Mira de colimador, silenciador, carregador aumentado e mira laser. Meu Deus do céu. O dano dela 14, 8.3. Tá vendo, galera? E essa daqui, ó. Fuzil automático americano, último bastião da democracia no mundo. Carregador aumentado só. Essa daqui é a comum, beleza? Tem nada de dano de diferente nela, beleza? Então vamos fazer o seguinte, vamos testar aqui, galera. Vamos testar ela aqui, ó. Ó, vamos testar ela aqui, que aí a gente consegue ver a mira laser dela, ó lá. Olha isso, galera. Toca. Cadê os cartuchos dela? As cápsulas, não cai não? Ih, não cai as cápsulas não, hein, galera. Muito top mesmo. Vamos ver a outra aqui, vamos ver a outra aqui. Vamos equipar aqui, ó, com cartucho e... Olha isso, agora o cartucho tá caindo ali. Do outro eu não vi, né? Pode ter, não ter enxergado direito, né? Mas tá maneiro, vamos lá. Vamos lá, vamos passar aqui. E vamos pra essa última aqui, que é a laser aqui. Que tem o laser, né? Mira laser, olha isso. Caraca, malandro é muito top. O jogo tá muito monstro. Muito monstro mesmo. Show de bola, beleza. Vamos equipar aqui. Vamos jogar aqui as paradas pra cá. Que agora a gente vai deixar tudo pretão aqui. O baú tudo pretão, beleza? Vamos colocar aqui, ó. Preto. Beleza? 5, galera. Vamos ver como ficou. Ah, moleque. Aí sim. Que vai ser o baú só da... Só de arma, galera. Só de arma. Vamos pintar o baú só de arma. Top demais. Vamos comer aqui, ó. Uma... Beleza, show de bola. Depois a gente pega lá na floresta lá. Vamos pintar esse outro aqui. Show. Galera, já tô quase finalizando. E vou fazer um vídeo abrindo mais... Fazendo, fabricando mais 5 baús desse daqui, hein, galera. Beleza? Vamos lá, pintamos ele aqui. Show de bola. Olha isso, porra. Ficou top, galera. Ficou top. Ah, moleque. Show. Show de bola. Vou equipar aqui com a... Vamos deixar lá. Olha isso, galera, como ficou maneiro. Vou com a minha pá, que a gente vai dar uma farmadinha ali rapidão. Valeu, galera? Nós vamos na... Vamos na nível 3 mesmo, né? Que naquela hora a gente não conseguiu. Vou assim mesmo. Vamos lá, que a gente... O vídeo vai ficar longo, mas... Fazer o quê? Vou fazer o seguinte, vou na 2, galera. Vou na 2, porque... Vamos colocar aqui, equipar aqui, beleza? Vou jogar a pá pra cá, vou jogar essa tinta pra cá. E vamos lá, vamos então dirigir aqui. Vamos hackear rapidão, chegar ali na floresta nível 2, na pedreira nível 2. E vamos ver o que a gente consegue aí, galera. Diz aí quem curtiu aí a nossa sala de armas ali. Vou montar uma salinha ali no Namiuca ali. Quando eu trouxer o vídeo de A Fortaleza, valeu? Então vamos lá, vamos lá. Vamos invadir o quê aqui? Vamos invadir essa pedreira nível 2 aqui, galera. Vamos botar um dirigir aqui. Vamos botar um dirigir aqui e vamos ver, hein, galera. Vamos ver se vai morrer no meio do caminho ou não. Não vai morrer no meio do caminho, vai chegar a tempo, olha isso. Show! Moleque, chegou, vamos partir com tudo, vamos pegar geral. Vamos pegar geral aqui que aqui é top. Deixa no comentário aí quantas armas vocês têm de fogo aí no total. Lembrando que eu coloquei aqui somente as armas que estão full, tá, galera? Olha a nossa moto, meu Deus do céu, a nossa moto tá linda demais, cara. Tá linda demais, linda, linda, linda. Vamos lá, não, é esse aqui mesmo, galera, esse aqui mesmo. Vamos comer essas duas paradinhas aqui.
E vamos partir pra porradaria, galera. Vamos partir pra porradaria aí. Eu tinha que pegar mais uma arma aqui, hein? Porque... já viu, né? Vamos pegar esse... racha cuca aqui, galera. Racha cuca. Dá pra gameplay ficar top? Vamos equipar com racha cuca. Depois a gente vai com aquela outra lá. Depois a gente detona lá no... entendeu? Galera, fica tranquilo aí. O que que acontece? Quando eu estou gravando, eu gosto de gravar uma parada mais sinistra, mais top. Entendeu? Por isso que eu venho com racha cuca, venho com arma, venho com a parada toda. Quando eu tô offline, eu faço uma estratégia mais cautelosa pra não gastar as paradas com muita facilidade, entendeu? Essa é a nossa estratégia aqui, beleza? Vamos lá, vamos com tudo. Pega a frutinha aí. Daqui a pouco a gente vai bater se a gente come elas. Vamos pegar logo. Aí, já veio ali, ó, galera. Já veio um palhaço ali, ó. Show. Ó, uma. Mais uma aí, ó. Show. Já arranca aqui. Aqui é sinistro, que aqui arranca a perna, galera. Aqui arranca a perna. Depois eu pego as paradas deles aí. Só vou pegar os olhos aqui, porque minha mochila tá na moto. Minha mochila tá na moto, que eu não vou dar mais mole como eu tava dando não, galera. Só se eu esquecer mesmo de pegar e colocar a parada, entendeu? Mais mole eu não vou dar mais não, tá? Vamos lá. A gente precisa pegar água ali, hein, galera. Quando chegar pra meiuca ali, aquele baú com certeza tem água. Aí ajuda demais e a gente fica de boa, beleza? Vamos lá, vamos lá. Caraca, vem zumbi lerdão aqui querer pegar a gente, cara. Afunda ele. Show. Porra, vontade de mijar é sacanagem. Vontade de mijar é sacanagem. Já? Vamos lá, vamos lá. Vamos partir pra meiuca aqui, hein, galera. Vamos partir pra meiuca. Pega a frutinha aqui. Pegar aquele zumbi ali por trás aí, galera. Geralmente, quando tu pega o zumbi por trás, você consegue mais itens, né? Show. Ah, galera. Dei mole, galera. Dei mole. Show. Afundei ele. Pô, na hora que eu fui abaixar ali, veio a porcaria do zumbi. Mole. Vamos ver o que ele dropou pra gente aí. Nada. Nada, nada aqui, ó. Tem uma paradinha aqui, galera. Galera, eu não escuto som porque eu tenho que baixar o volume aqui, entendeu? Por isso que quando tem... ô, moleque lindo do papai. Joga pra cá, vem esse docinho pra cá. Entendeu? Aí vocês ficam falando aí, mas eu não consigo escutar o som, cara. Porque senão fica zoada a gameplay, entendeu? Esse é o grande detalhe da parada, tá? Eu vou pegar o lá de cima primeiro. Entendeu? Vou pegar o lá de cima primeiro. Rapaz. Que é isso? Show, afundei ele. Afundei ele. Vou pegar logo esse aqui, ó, galera, ó. Vou pegar logo esse aqui. Ah, não deu, não deu. Vamos lá, sapeca ele. Show, caraca, bora. Você vira, explodiu a cabeça na árvore ali, galera. Que top, cara. Vamos lá, pega aí, ó. Show, não dá pra pegar nada aqui. Uma baixadinha aqui, ó. Vamos pegar esse aqui, que já tem um gordão ali. Já sapeca aquele gordão ali e pega logo essa... boa, boa, garoto. Boa, garoto. Isso aí, ó. Arranca o coração dele. Quero ver, hein. Ele não vai pular? Eles não estão pulando, galera. Não sei o que tá acontecendo, que eles não estão pulando. Vamos lá, vamos ver. Tomara que não seja o gás, galera. Tomara que não seja o gás. Se for o gás, a gente tem que sair correndo. Quase, galera. Quase que eu morro. Tá vendo aí, ó? Esse é o grande detalhe. Eu não escuto, cara. Não tem como escutar, infelizmente. Não tem como escutar, mas tá maneiro. Uma baixada aqui. Vamos pegar esse kit do gordão aqui, ó. Show. Ó, moleque. Aí sim. Tem aqui esse zumbizinho caído aqui. Tem um baúzinho ali, dentinho. Vamos falar. Agora nós estamos farmando legal, hein, galera. Agora estamos farmando bonito aí. E vamos lá, vamos lá. Vamos ver que tem que ter uma água aqui. Ah, não tem água, galera. Não tem água. Vou pegar esse zumbi aqui, ó. Caído aqui. Show, outro dente. Olha isso, galera. Olha isso. Vamos abrir esse baú aqui embaixo aqui. Esse baú nós já abrimos. Vamos ver esse outro aqui, galera. Vamos ver esse outro aqui. Ah, não. Essa daqui... pô, tomara que tenha, né? Impressionante. Na 2 vem e na 3 não vem. Fazer o quê? Ah lá, de novo, rapaz. Tá trolando o tubarão mesmo. Tá vindo ali? O que tá vindo ali? Ah, tá vindo, porra. Não sabe nem andar. Tomou uma só? Caraca. Ué, uma só, galera? Agora fiquei na dúvida, hein? Fiquei na dúvida. Aí, ó, tem outra aqui. Que isso, cara? Nossa, daqui com certeza não é a do veneno. Beleza, show. Ó, moleque. Aí sim, hein? Tá bonito. Tem uns cupomzinhos ali. Pega a frutinha aí. Inventário tá cheio. Vamos pegar logo esse otário aqui? Vem. Vem pro papai, vem. Show, moleque. Tá bonito, hein? Vamos pegar aquele ali por trás ali, vamos. Caraca, mano. Tá quente pra caraca aqui, cara. E não dá pra ligar as palavras, senão o áudio fica zoado. Olha isso que tem nas costas dele ali, galera. Vamos dar um mijão nele, vamos dar um mijão nele. Vira aí, tico. E, pô, tu mija, tu fica travado no jogo. Era pra poder fazer alguma coisa, né, cara? Pelo menos girar o corpo. Beleza, não pega nada aqui, ó. Não pega nada aqui. Fiquei sujo, galera. Que porcaria é essa? Fiquei sujo já. Então vamos ter que partir com tudo aqui pra cima do gordão aqui, ó. Vem aqui pro papai, veio dois. Ih, rapaz, que isso? Deixa no automático aqui. A gente come a parada aqui, sapeca, galera. Sapeca. Show. Isso aí, ó. Pega ele. Beleza, afundei ele ali. Tá maneiro, o boot ali se lascou. Agora eu não lembro, não sei se tirou sangue do boot, cara. Rapaz,
Tá muito carnívoro esse boneco, cara. Esse boneco tá muito carnívoro. Eu não sei se tirou sangue do boot, cara. Depois eu volto aqui pra pegar essas armas do boot aqui. Vamos comer uma parada aqui logo. Antes que aconteça pior, hein. Antes que aconteça pior. Vamos no gordão aqui, ó. Veio o dentinho de sabre aí, beleza, show de bola. Tem um baúzinho aqui pra gente aqui abrir. E galera, eu vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, valeu? Ó, veio água, vamos beber logo essas duas águas aqui. Tenham gostado do vídeo aí, tamo junto, abração. Fui!